Como seria se conseguíssemos ouvir o som do Sol? O que iríamos ouvir daqui da Terra? O Sol está a uma distância de 150 milhões de quilômetros da Terra. A temperatura do Sol é de 5.900 graus Celsius. Do nosso ponto de vista da Terra, o Sol é apenas uma bola brilhante que ilumina o dia no silêncio. Se conseguíssemos ouvir a estrela, provavelmente ela iria ser muito barulhenta para nós. É claro que o som não se propaga no espaço. É impossível ouvir os ruídos do Sol, mas isso não significa que a estrela não emite som. Se alterarmos a lei da física por um tempo, e fazer com que o som do Sol viessem até nós, ouviríamos algo semelhante a isso.